tem as mídias sociais, né? O que, é que as pessoas estão comentando aqui sobre o programa? Chegou pra gente mais comentário, tá aí. Tá aí a mensagem do Dorgival, do bairro de Mandacaru, aqui na capital, e ele diz o seguinte: admiro muito o seu trabalho, você é uma grande profissional, muito obrigada, viu, Dorgival? Essas suas palavras são um incentivo para a gente continuar. E tem agora a mensagem de Luciano, que é da cidade de Serraria, aqui na Paraíba, fica lá no Brejo, conheço a sua cidade, viu, Luciano? E ele diz o seguinte: boa tarde, Karine, sempre estou acompanhando o seu programa. Olha, Luciano, eu adoro a sua cidade, aquele climazinho frio, gostoso, eu acho um charme a sua cidade. Aliás, eu adoro todo o Brejo paraibano, é muito gostoso. E a mensagem do Danilo Ferreira, que é lá de Bahia, tá sempre ligadinho, viu? Ele sempre manda mensagem pra gente. E ele diz: eu amo essa apresentadora linda e a Magali Mel, você é a magnata da comunicação. Tá aí o apelido que o Rubem Júnior colocou pra mim. Ele que gosta da Magali. A Magali hoje tá de folga, hein? Tá lá no Tambaú Verão mais tarde. Agora eu vou falar pra você sobre os laboratórios Rosiane.